seguinte, estou aqui com o Terror Games Bionico. Oi, mundo. O que a gente jogou? Meu, nós acabamos de jogar Batman e Mad Max. Que foda. Puta que pariu. A Warner. Warner, eu amo vocês. A Warner, caralho. A Warner só tem acertado. Mano, os jogos deles estão muito foda, é sério. Eles acertaram muito com Mortal 10. Já lançou, todo mundo já tá jogando. Sim. Mad Max tá pra lançar. E o Batman daqui uma semana tá lançando. Batman é foda. Vamos assim, ó. Pera aí, nesse vídeo a gente vai falar só do Batman. Eu vou gravar um falando só do Mad Max. Sim. Batman, o que tem pra falar? Batmóvel. Batmóvel de cara. Você segura o L1. Se você tá na rua, ele vem até você, assim, ó. Brrr, que nem um louco. Se você tá no céu, você dá um glide. Você voa pro bagulho. É insano. O legal que eu achei, por exemplo, ele é um Batmóvel bacana. Ele já é muito foda, o design do Batmóvel. Você pilotando. Quando você tira a arma, você aperta L2, aí a arma sai pra fora. Ele vira um tanque de guerra. E sabe qual que é a parada? Muda o controle do negócio. Controle. Porque com um carro você acelera com R2, normal. Sim. Quando você segura L2, você começa a controlar ele como se fosse o carro do... Como é que é? Puta, eu não sei. Mano, ele vai pro lado... Você aperta pro lado do analógico, ele não vira, ele vai pro lado. Ele não faz assim. Ele vem de lado. Ele vira uma arma de guerra. Segurando o L2, ele vira uma arma de guerra. Ele vira uma arma de guerra. Ele se transforma o carro. Os gráficos estão lindos. E lança semana que vem, então não vai ter downgrade. Aleluia. Vai ser foda. A gente jogou no Play 4 e a qualidade é absurda, a chuva muito da hora, a iluminação muito boa, a destruição que o carro causa é insana. Você destrói parede, você destrói portões. O carro, ele tem um... Eu joguei uma missão que você dava, tipo... Você ligava a água do prédio que tá pegando fogo com o carro. É, você tem um esqueminha. E tipo assim, você solta um gancho, o gancho tem um mecanismo diferente. Você precisa segurar o R2, você mexer. É muito complexo, muito bom. O jogo, a luta, o modo de luta tá bacana. Tá a mesma coisa, na real. Mas isso sempre foi bom. Você tem que matar a cara por coreografia legal, parece um filme. É, parece um filme. O Y dando aqueles counter, né? O Y ou o triângulo. Dá aquele counter-ataque, não sei o quê. Mano, muito foda o Batman, lança semana que vem. Exato. Não vai ter série no canal, porque o Batman não dá view. Não dá view. Mas eu vou ter, eu vou jogar. Um vídeo, pelo menos. Sim, um vídeo daquele de zoeira, zoando. Você vai zoar no Batman? Sem dúvida. Ah, outra coisa, tem carros na rua. A polícia perseguindo, passou algum pra você? Perseguição Sim. policial, e você pode interferir. Você pode matar tanto a polícia, quanto você pode matar os bandidos. Eu atropelava a galera, sem querer. Eu também. Dava um choquinho nele, eles voavam. dá choque, você não atropela, porque o Batman não mata ninguém. Exato, dá um choquinho. Ele tipo encosta. Assim, afasta-se. É isso. Aí joga o cara que dá um boneco de pano, exato. Tá ligado? Um ragdoll do caralho. Muito foda. Muito foda. Eu gostei pra caralho. Warner, obrigado pelo convite de testar o Batman. Foi exato. Foda. E agora o próximo vídeo a gente vai falar de Mad Max. Exato. Do caralho. Nossa, Mad Max. Ah! Que jogo, meu Deus. Isso. Isso aí, gente. Então, até daqui a pouco. Valeu.